Antes de começar o vídeo, queria dar 2 recados pra vocês. O primeiro é recomendar esse canal aqui chamado Ventura Joga. Ele é muito bom e divertido, e faz conteúdos muito bons. Dá uma olhadinha lá depois do vídeo, beleza? E o segundo é recomendar esse canal aqui, chamado Um Zoeira Idiota. Ele também é muito bom e divertido, mas ainda não mandou vídeo novo. Tô ansiosa pra ver o novo vídeo. Cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Cadê o... Chega! Vou encher teus pacovas mesmo. KKKKKK. É mentira! Só vou ficar esperando mesmo. Mas isso, galera, dá uma olhadinha lá depois do vídeo e bora pro vídeo. Eu tava aqui de boas jogando meu Among, quando percebi que a desgraça do meu canal tá já há bastante tempo abandonado. Isso aconteceu por 3 motivos. Primeiro, porque meu celular tava travando. Segundo, porque eu tive que zerar o celular. E terceiro, porque eu tava com preguiça. Mas agora eu fiz o vídeo aqui, então eu só queria explicar isso mesmo. Então sem mais enrolação, bora pro vídeo. Olá pessoal, hoje estou trazendo mais um vídeo e dessa vez trouxe mais um joguinho de terror aqui, ou seja galerona, o caminho pra morrer de ataque cardíaco. E hoje vou jogar esse jogo aqui, chamado Case Animatronics. Ei! Oxi, mas o que foi isso? Não sei. Enfim galerona, espero que vocês gostem do vídeo. Então bora logo começar essa imundice. Ué, mas como assim já é quase meia-noite? Não é meia-noite, seu Zé. Tu é cego! Bom galera, já chegou o tutorialzinho aqui. Zabudu i nalupi maya mayo, payo imina i nalupi maya mayo. Que desgraça! Misericórdia! Nossa galera, do nada ficou tudo escuro. Galera, eu nem lembro mais pra onde eu tinha que ir. Você é burro? Olha só o que eu encontrei aqui, galerona. Cachorrão buchudinho. Eu vou te falando, nós vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein? Tá achando que eu tô de brincadeira contigo. 2000 anos depois. Depois de 3 dias e 1 hora, finalmente achei a maldita sala de controle. Aí galera, agora vou poder ver melhor. Bota aqui pra ver se não cai. Faz tempo. Você vai morrer. Não tô lembrado não. Onde é que eu tô? Poxa, agora vou ter que ligar a miséria da luz de novo. Olha só que eu encontrei de novo. O cachorrão que me mordeu naquela hora. Não sei de nada, não sou... Mano. E parece que tem uma senha no papelzinho, que tá na perna dele. Não me diga. Mas que desgraça dessa mulher. Tem que meter a porrada nela. É mentira! Legal galerona, dessa vez o cachorrão não me mordeu. Quando eu tava quase pra ir embora, a desgraça do celular começou a tocar. Desgraça! Alô? Adivinha quem está falando? Mano, Aí, cachorrão tá querendo me morder de novo. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Olha aqui. Encontre o cartão-chave do balneário para a porta com indicador azul.
Fala como se fosse fácil, né, seu Zé? Tem um cachorrão tentando te comer. E tu ainda fala isso. Assim. Vou achar logo esse cartão-chave e me esconder de novo. Achei. Vou entrar aqui e nunca mais sair. Peraí, galerona, vou montar uma armadilha pra ele. Aí, galera, espero que funcione. Aí, galerona, trolei o cachorrão lá. Trolei! Mas agora tem um Tom 2.0 que tá vindo atrás de mim. E melhor eu me esconder e pensar em um plano. Já sei o que eu vou fazer, galerona. Vou trollar o cachorrão e dar um jeito de me esconder. Só tenho que saber onde ele está. Ah não, ele me ouviu. Socorro! KKKK, cachorro desgraçado. Só tenho só mais uma vida aqui, então vou jogar só mais uma vez. Véi, que viagem é essa, véi? Que desgraça! Misericórdia! Bom, galera, agora tenho que tomar mais cuidado. Porque eu tenho que passar dessa parte e sobreviver. Cadê meu pau? Cadê meu pau? Acabou-se! Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Galerona, na verdade, eu tava querendo gravar Among Us. Mas aconteceu algo triste e eu não quis mais jogar Among. Tava gravando de boas jogando Among, quando do nada a Anitta entrou na sala. Dá pra acreditar numa coisa dessas? Não. Mas continuando, galera, a gente tava jogando de boa, quando do nada sabotaram a comunicação e mataram um cara. Mas por algum motivo a Anitta sabia onde tinha sido. Mas aí do nada ela começou a me acusar. E o pessoal começou a desconfiar dela. E terminou que ela não era impostora. Por culpa minha ela foi acusada injustamente. É mentira! KKKK, calma aí, galera, só tô brincando. Mas isso, galera, valeu, falou.